Deus não vai levantar você para ser estrela aqui de Goiás. Deus vai levantar você para ser exemplo. Exemplo para os teus amigos, exemplo para os teus irmãos, exemplo para a sua família, exemplo naquela empresa, exemplo na faculdade, exemplo no colégio, exemplo na igreja. Aonde você passar, você ser sal. Alguém que causa sede nas pessoas pela vida que leva. Aonde você chegar, alguém dizer: chegou a luz, chegou o exemplo do evangelho. Oh glória! Precisamos voltar à origem de alguém chegar perto de você e dizer: se um dia eu for crente, eu quero ser como você.